Muito bom dia, prezados companheiros. Muito bom dia, prezadas companheiras. Muito bom dia, queridos amigos e amigas de todo o Brasil que nos acompanham aqui na rede da Resistência. Todo mundo comentando, né, gente? Virou até piada na internet, virou piada nas redes sociais, a entrevista do Luciano Huck no programa do Pedro Bial. É uma aula de cinismo, né, gente? Uma aula de hipocrisia. Esse Pedro Bial, completo desmoralizado, né? Ele que escreveu a biografia do Roberto Marinho. Cara que assumiu uma postura de lambibotas, né? Uma coisa absolutamente constrangedora para um profissional de comunicação. O cara não precisava disso, né, gente? Mas optou por construir uma carreira de subserviência, de puxa-saquismo. A característica principal dele é a subserviência, o puxa-saquismo, né? E aí fez uma entrevista com outra figura que também fez a carreira toda nessa relação de subserviência, de puxa-saquismo, de agradar patrão, né? Que é o Luciano Huck, né, gente? Luciano Huck que agora vai ganhar o espaço do domingo, do Domingão do Faustão. Mas entre a quantidade de bobagens e de asneiras, né? De perguntas e respostas entre os dois, o mais inusitado de tudo, o mais ridículo de tudo foi a conversa do Bial com o Huck sobre as eleições de 2018, quando o Luciano Huck, surpreendentemente, anunciou nas eleições de 2018, no segundo turno do Haddad contra o Bolsonaro, ele tem que rir para não chorar, né, gente? Ele anunciou que votou em branco. Luciano Huck anuncia, e o Pedro Bial aceita como verdade, que nas eleições de 2018, no segundo turno entre o Bolsonaro e o Haddad, ele votou em branco. O problema, gente, é que o inusitado, o ridículo, é que o próprio Huck, o próprio Luciano Huck, na época, postou um vídeo e na época fez uma publicação anunciando o voto do Bolsonaro. Luciano Huck, na época, anunciou que nunca votei no PT, nunca votarei. E Bolsonaro tem uma chance de ouro, justificando o porquê do voto, o porquê do apoio ao Bolsonaro no segundo turno. Então o próprio Luciano Huck, que foi quem anunciou, quem postou, quem divulgou que votou no Bolsonaro em 2018, agora tenta reescrever a sua própria biografia, apagada a sua biografia em si. Esse triste episódio, esse triste fato, e anuncia então que teria votado em branco. Claro que é ridículo também do ponto de vista jornalístico o Bial ter aceitado, o Pedro Bial ter aceitado essa afirmação como verdade. Qualquer jornalista razoavelmente decente, qualquer jornalista razoavelmente decente teria, né, questionado a resposta, ele teria dito: olha, mas o senhor está aqui dizendo que votou em branco, mas existem publicações da época, o senhor anunciando o voto no Bolsonaro, o senhor comemorando o voto no Bolsonaro, o senhor, né, publicamente se alinhando ao Moro, ao Mandetta, várias declarações que o senhor deu sobre o Bolsonaro. Não, Pedro Bial ouviu
aceitou como verdadeira, carimbou, carimbo de verdade, e segue o baile, né? Então é uma relação de subserviência com hipocrisia, é uma cruza da subserviência com hipocrisia. O jornalista que permite que uma mentira como essa seja dita e não questiona, aceita como verdade. E o entrevistado, né, no caso o Luciano Huck, que sem qualquer cerimônia, mente de forma descarada, tentando apagar da sua biografia o fato de ter votado, o fato de ter apoiado o Bolsonaro. Aliás, isso é um fenômeno muito interessante, né? E o Brasil tem disso, gente. Não é a primeira vez que nós vamos nos deparar com esse fenômeno na política brasileira. Por exemplo, eleitor do Collor, eleitor do Fernando Collor de Mello. É uma das coisas de tu encontrar no Brasil, são pessoas que se declaram eleitoras do Collor. Perguntar para mim, aquela eleição do Collor contra o Lula, tu votou no Collor? Não, ninguém votou no Collor. Você vai aqui no Rio de Janeiro, por exemplo, vocês acham que as pessoas do Rio de Janeiro vão assumir que votaram no Witzel? Sabe que as pessoas, especialmente classe média, que circulam em determinados ambientes do Rio de Janeiro, vocês acham que as pessoas assumem que votaram no Witzel? Claro que não, as pessoas têm vergonha do voto delas. E não querem ser cobradas pelo voto que deram. E o Bolsonaro vai ser a mesma coisa. Desvincular suas imagens do Bolsonaro. As pessoas vão querer tentar apagar da sua biografia, da sua trajetória, num determinado momento, ter se aliado a um genocida, né, gente? A uma família de criminosos que tomou de assalto o Palácio do Planalto. Agora, esse Luciano Huck, ele virou piada, porque a quantidade de gente, a quantidade de pessoas que ele já foi obrigado a apagar fotos na internet é uma coisa insuperável, mano. Todo mundo sabe aqui, todo mundo lembra daquela cena patética do Luciano Huck com o Aécio Neves, quando eles estavam, antes do final da apuração em 2014, comemorando a vitória do Aécio contra a Dilma. Mas tem aquele Ricardo Scioli, tem o Neymar, tem o Witzel, tem a quantidade de gente, a quantidade de figuras públicas envolvidas em escândalos, denunciadas por corrupção, que num determinado momento estiveram junto com o Luciano Huck, que o Luciano Huck apagou as fotos, é uma coisa ridícula, uma coisa patética. Só que agora é ele mesmo, né, gente? O Zé de Abreu, que foi muito espirituoso quando ele disse que agora o Luciano Huck vai ter que apagar as fotos dele com ele mesmo. Agora não vai ter foto com outras pessoas para ele apagar. Só resta para ele agora apagar, inclusive, as fotos que ele aparece sozinho, né? Luciano Huck apaga fotos dele com ele mesmo, fotos dele sozinho. Porque ninguém pediu para ele, na época, partiu dele deixar registrado, anunciar para o país que havia votado no Bolsonaro. Né? E com a cara de pau deslavada, sem qualquer cerimônia, sem qualquer constrangimento. O cara chega lá no programa do Pedro Bial e olha e diz: olha, eu tinha muitas divergências com Haddad, tinha muitas divergências também com o Bolsonaro. Eu optei por votar em branco porque nenhum dos candidatos na época me contemplava. Mentira, gente. Mentira deslavada. Se uma pessoa que, né, não tem uma visibilidade pública, tem a vergonha de assumir perante a família, perante os amigos, perante os conhecidos que votou no Bolsonaro, eu até posso entender. Pessoa desinformada, pessoa que votou iludida, que não sabia quem era o Bolsonaro, que não sabia quem eram os filhos do Bolsonaro, eu até entendo, gente. Mas o Luciano Huck querer
reescrever sua biografia e desvincular sua imagem do Bolsonaro? Gente, vocês vão me desculpar, mas é uma dose muito elevada pro meu colesterol, né? O meu colesterol. Coloque a hashtag aí fora Bolsonaro. Coloque a hashtag fora Bolsonaro. Quem não deu um like aí, deu um like. Nós temos muito mais gente aqui ligados conosco do que o número de likes. Me informe a cidade da onde você está me acompanhando. Eu estou comentando aqui a inusitada entrevista de Luciano Huck para o Pedro Bial, onde ele tenta reescrever sua própria história, tenta apagar do imaginário das pessoas a sua própria trajetória. E simplesmente, ao vivo e a cores, anuncia para o Brasil, depois de ter feito na época um vídeo, depois de ter feito publicações saudando e anunciando o voto do Bolsonaro, agora Luciano Huck fala que votou em branco, que nunca votou no Bolsonaro. E o que é pior, o Pedro Bial. Só faltou o Pedro Bial dizer eu também. Eu achei que o Pedro Bial ia dizer eu também, sabe? Eu achei que o Pedro Bial ia dizer eu também, Huck. Eu também nunca votei no Bolsonaro, capaz, né? Capaz que eu ia votar no genocida, capaz que eu ia votar no negacionista. Sou uma pessoa educada, sou uma pessoa culta, né? Só faltou o Pedro Bial dizer eu também. Quantas pessoas que estavam assistindo aquela entrevista e na hora que o Luciano Huck anunciou que votou em branco, quantas pessoas será que não estavam ao lado de alguém e devem ter dito eu também? Quantas pessoas devem ter pensado, né? Ou devem ter dito para um companheiro, uma companheira que estava ao seu lado, eu também? Tentando, assim como o Luciano Huck, apagar a sua digital, apagar essa página vergonhosa da sua própria trajetória, né? Mas assim, gente, eu vou repetir para vocês, eu divido os bolsonaristas em duas alas, né? Os bolsonaristas Nutella, aqueles que até hoje nem sabem direito por que votaram no Bolsonaro, e os bolsonarista raiz, aqueles que optaram por uma identidade ideológica, aqueles que se consideram racistas, misóginos, homofóbicos, lambibota, e que tem vergonha, né? Tem vergonha de se assumir, e agora, com a figura do Bolsonaro, ganharam cidadania, né? E esses aí, gente, tentar convencer é a mesma coisa que dar soco em cabeça de prego. Esqueçam de tentar. Esqueçam de tentar convencer um bolsonarista raiz, né? Gostei dessa aqui. Vai ser lançado um filme. Eu sei quem votou na eleição passada. Gostei. Eu estou sem óculos, então não consigo ler aqui direito nos comentários. Mas eu não consegui ler o nome da pessoa que postou. Mas eu gostei aqui da ideia. Mas podia lançar um filme. Eu sei em quem votou quem você votou na eleição passada. Um novo filme. Filme de terror, né, gente? Vai ter o número 01, 02, 03 e 04. Eu sei em quem votou, você votou na eleição passada. 01, 02, 03 e 04. Essa é boa, hein? Gostei dessa. Então, gente, olha, a gente tem que ter paciência, né? Tem que ter paciência, boa vontade, tranquilidade, para aceitar as explicações dos bolsonaristas Nutella. Não adianta sair xingando todo mundo. A gente tem que ter paciência. Não adianta querer xingar os. Ah, votou no Bolsonaro, seu desgraçado, não sei o que é lá. Olha o que tá aí. Não, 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 não. A gente tem que ter paciência. Uma coisa são os bolsonaristas raiz.
formadores de opinião, os empresários, aqueles, mesmo sabendo quem era o Bolsonaro, fizeram questão de apoiar, esconder da sociedade brasileira quem era a família do Bolsonaro, e por ódio, né? Por preconceito, optaram por não votar no Haddad e votar no Bolsonaro. Esses têm que ser responsabilizados. Mas o cidadão, gente, aquele menos avisado, que acreditou no Moro, que acreditou na Globo, que às vezes votou por causa do pastor, esse que está arrependido, a gente tem que permitir que ele faça o caminho de volta. A gente tem que dar uma oportunidade. Atirar uma boia até. Se ele quer se arrepender, se ele está com vergonha, não tem por que a gente pisar na pessoa. Não tem por que a gente pisar na pessoa, viu? Tenham paciência, tenham boa vontade, tenham humildade. Vamos dar uma oportunidade para essa turma voltar, né? Vou repetir, não é o Luciano Huck, esse é raiz, esse é cínico, esse é ridículo. Esse a gente tem que escrachar, né? Para não nos tratar como um bando de imbecis. Estou falando daquela pessoa mais humilde que você conhece, seu parente, seu primo, seu amigo. Tá bom, gente? Tenha um bom dia pra vocês, né? Dupla cínica, Pedro Bial e Luciano Huck. Que dupla, hein, gente? Mas também esperar o quê da Rede Globo, né? Esperar o quê da Rede Globo? Esperar alguma coisa melhor do que Pedro Bial e Luciano Huck? De que jeito, gente? De que jeito, né? Alô, Rio Grande do Sul! Alô, Rio Grande do Sul, tô chegando! Alô, queridos companheiros e companheiras do Rio Grande! Tô chegando! Um abraço! Vamos lá, gente! Vamos curtir, vamos compartilhar, vamos colocar a hashtag Fora Bolsonaro! Fique ligado aqui na Rede da Resistência! Você também tem que fazer parte dessa trincheira de luta, em defesa da democracia, em defesa da soberania, em defesa dos direitos dos trabalhadores e das trabalhadoras. É assim que a gente vai fazer a diferença. E no dia 19 de junho, o povo nas ruas, hein? Vamos ocupar as ruas de todo o Brasil. Procure na sua cidade informação sobre o local dos atos. Você que não pode participar, ajude a divulgar nas redes sociais, fortalecer a nossa luta. Todo mundo tem que se envolver. 19J é Fora Bolsonaro, viu? 19J é Fora Bolsonaro. Quem não puder participar, ajude a fazer a cobertura nas redes sociais, ajude a divulgar, ajude a fazer a diferença. 19J, 19 de junho. Todo mundo na rua. Álcool gel, máscara, distanciamento social, vacina no braço e comida no prato. Fora Bolsonaro. É por aí que eu vou. Um abraço.